Ramon Dino e Rafael Brandão são elogiados por youtubers norte-americanos, e eu me pergunto quando os atletas brasileiros vão começar a ser reconhecidos por sua nação de origem. Pessoas que comentaram a frase "O Ramon está tão cheio que..." do vídeo anterior. O Davi Silva falou: "O Ramon está tão cheio que o metrô da minha cidade está com inveja." E o busão da minha também, mano. O Jackson Araújo comentou: "O Ramon está tão cheio que daqui a alguns dias nasce uma lua própria para ele pensar que é um planeta novo. Observação: uma explosão genética criou o Ramon." Mano, foi bem profundo isso aí, mas não falta muito não, hein? O turno do Bilé oficial disse: "O Ramon está tão cheio quanto o saco do Cebum ouvindo o mundo todo falando do Dino no pé do ouvido dele." É bem por aí, mano. Pessoal, e a frase do vídeo de hoje é: "Brasileiro tinha que dar mais valor aos nossos atletas porque..." Três pontinhos. Essa eu quero muito ouvir de vocês. Olá pessoal, eu sou o Rafa Menezes e seja muito bem-vindo ao Rafa Bari News, a sua dose maromba diária. E já sabe, né? O vídeo hoje está top, então assiste ele até o final que isso ajuda demais na divulgação do canal. Se você está chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Temos vídeos aqui todos os dias. Já se inscreve lá embaixo e deixa o like para fortalecer. E bora pro vídeo. Hoje eu trouxe dois trechos de vídeos de youtubers gringos que falaram um pouco sobre atletas distintos de terras tupiniquins. Mark Max Muscle falou sobre o Ramon. Vamos ver o que ele falou. Let's change gears into the men's classic physique division and take a look at a recent picture, recent physique update for Ramon Dino. Can this guy upset Chris Bumstead? I hear a lot about, you know, who can do it, who can defeat Bumstead, but then obviously you hear other people. Nobody's going to defeat him. He's going to be champion for years. I don't know, guys. People are high on this man, this buck, this stud. And for the division, honestly, guys, and I think most people would agree with this, the physique, and I'm not talking condition, presentation, posing skills, things of that nature at all, just judging on the style of the physique, the way he is shaped, nice big arms, I think that this is a much better representation to the classic physique division than a Bumstead. But hey. There is the matter of conditioning. There is a matter of the presentation. So yeah, Bumstead's champion till somebody proves him wrong. And... O que mais me chamou a atenção nesse vídeo é que ele põe uma questão bem interessante ao meu ver. E eu gostaria de perguntar para vocês, pessoal. Para vocês, qual o físico mais representa a Classic Physique? Realmente o frame do Ramon e seus músculos arredondados chamam muito a atenção. E sim, é um ótimo representante, tanto da categoria como da nação. Mas qual, de repente, outro atleta representa mais a Classic? Ou mesmo vocês acham que o Ramon realmente, assim como o Marx falou, é um cara que melhor representa até mesmo que o Chris Bumstead? O Nick Strength and Power, o maior youtuber gringo que fala sobre meio fitness e bodybuilding em geral, se comentou também sobre o Rafael Brandão. Vamos ver lá o que ele falou. As a, here's a guy that we don't want to forget, Rafael Brandão, 9 weeks out from the Olympia. We haven't seen a whole lot of physique updates from Rafael. He is working with Chris Aceto. He did win a pro show to qualify for the Olympia. He's got a very different physique compared to a lot of the top Olympians. He's considered one of the more aesthetic guys. Really great flow, really great structure, really small waist, the V-taper, all that stuff. And I think a lot of the guys like Rafael that haven't competed as recently, they get kind of lost in the shuffle there. I think we forget how many other great bodybuilders are qualified and competing in the Olympia this year, including Rafael, and I think he looks really good in this physique update. De fato, pessoal, isso de ficar fora dos holofotes acontece muito, e ainda mais quando temos tantos shows profissionais acontecendo durante o ano. Comentem aí embaixo o que vocês acharam da fala do Nick, que eu quero muito saber. E por hoje é só, pessoal. Olha, esse vídeo deu um trabalhinho para fazer, hein? Por isso já deixa o like lá e comenta sugestões para os próximos vídeos. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Tenham todos um ótimo dia e nos vemos na próxima.